Moisés, eu tenho uma dúvida. Como eu posso melhorar energeticamente os ambientes, como por exemplo da minha casa? Bom, para começar, é importante a gente saber que a energia da casa é a somatória das energias de quem mora ou frequenta ela. Então, a primeira atitude é revermos a qualidade dos nossos pensamentos, das nossas relações e das nossas buscas, porque é isso que estaremos impregnando no local onde moramos. Mas também existem técnicas para a gente promover limpeza do ambiente. E a mais comum é a exteriorização de energia. Através da sua intenção, você vai erguer suas mãos e transmitir sua energia para o ambiente, se sintonizando a pensamentos positivos e universais. E eu preciso fazer todos os dias? Sim, você perceberá um efeito mais significativo se tiver continuidade e praticá-lo. Todos os dias. Vale a pena. E vocês gostariam de praticar a exteriorização de energia no ambiente agora? Vamos lá!